humano é um ser social. E essa sociedade que foi criada por ele mesmo o oprime. E ao invés de vivermos deitados embaixo de pés de árvore, tomando banho o ano todo em cachoeiras por aí, somos escravos da indústria, da mídia e dos meios exaustivos de trabalho. Esses desgastes sociais, segundo o espetáculo Desvio da companhia Quando Coisa, produzem corpos desconstruídos. Você tem fome de quê? A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. Começando mais um Por Dentro do Festival, eu estou aqui com Paulo Maffei. Tudo bem? Joia. Tranquilo. Diretor do espetáculo Desvio. Bom, quero que você conte pra gente como é que foi o processo e do que é que fala essa peça. Tá, nosso espetáculo ele fala sobre a relação de poder sobre o corpo na contemporaneidade. Anteriormente nós tínhamos o exercício de um poder que vinha do Estado, da Igreja, da família sobre o corpo, e que hoje esse poder ele se encontra diluído. Então existem microações e micropoderes, e que inversamente a esse poder que aprisiona esse corpo, criam-se cascas, estereótipos a serem seguidos. Ao mesmo tempo também há pontos de fuga onde esse corpo toma o poder. Cada ator tinha um interesse específico com essa relação ao poder. E aí a atriz pegou para estudar a questão do corpo da mulher na contemporaneidade, como esse corpo é tratado como produto através da mídia, do comercial, e também dos padrões de um corpo feminino que seria ser mulher hoje para a mídia e da questão da mulher. O outro ator se preocupou mais em pensar o poder visto pelas câmeras de vigilância, Big Brother, essa coisa desse corpo que é assistido a todo momento, você está sendo registrado por alguém, então sempre cuidando de você. E o terceiro ator optou pelo corpo máquina, o corpo funcional, o corpo empresa, o corpo telemarketing, enfim, essa coisa do corpo que sempre está associado à máquina. Você acha que na vida a gente sofre essa desconstrução? Eu acho que de alguma forma sim. Esses corpos cansados, esses corpos mais enrijecidos, velhos. Então a gente também, por exemplo, a gente acompanha muito os corpos dos professores, esse desgaste da profissão, nossos pais. Enfim, a gente percebe que essa necessidade de sustentar esse corpo que a sociedade nos pede, né? Chega um momento que você já não aguenta mais, mas você tem que manter esse corpo, esse padrão, essa forma instituída já. É isso aí, quero te agradecer, Paulinho. Eu agradeço. Pela entrevista. E é isso aí, esse foi Desvio no Por Dentro do Festival. Até o próximo. Tchau. A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só comida, a gente quer saída.